Essa conversa entre Renata e Henrique acontece 3 vezes na semana. A mãe, com muita calma, tenta convencer o filho a fazer as atividades com as letras. Ela até separou um cantinho na sala para manter a rotina mais atraente. Mas nem sempre Henrique consegue permanecer focado. Letras, o que a gente consegue fazer com essas letras? Eu preciso do nome para concentrar, né? É, então respira fundo e se concentra. Ir no tempo dele é importante. Isso porque o garoto de 5 anos tem autismo. E com tantos atrativos por perto, é mais fácil perder o interesse na atividade pedagógica. E para que isso não aconteça, ela mesma tem recriado atividades. E até surgiu a ideia de usar uma caixa de areia. Que letra que você mais gosta de fazer aí na areia? E que letra é essa? H! Boa! H do quê? Henrique. Pra ele é muito chato segurar o lápis ou ter que fazer só com lápis de escrever, né? Então eu posso escrever de várias formas. Hoje ele até que aceitou de boa trocar os carrinhos pelos lápis, mas nem sempre é assim. Ele tá no espaço dele, ele tá à vontade com as coisas dele e manter um foco escolar vai ser muito difícil. Então eu vejo um horário que ele tá mais tranquilinho, eu falo, olha, a gente precisa fazer um pouco de lição, porque você vai crescer, então eu falo, você vai trabalhar igual papai, um dia você vai sair de casa, você não quer tirar carta, não quer dirigir o carro, então você precisa aprender a escrever. Disponibilidade, Renata acabou arranjando, já que por causa da pandemia passa mais tempo em casa. E a disposição para ensinar dobrou, já que além do Henrique, tem que acompanhar a filha mais velha nos estudos da 7ª série. E dividir o espaço e a atenção tem sido uma dificuldade para todos da casa. É difícil porque às vezes ele fica chamando a gente toda hora, fica chamando muita atenção e a gente não consegue terminar tudo. Mas é, a gente consegue, a gente dá nosso jeito. É muito mais fácil o aprendizado quando ele vem, de fato, adaptado a uma necessidade que eu identifico em mim e que me faz, de fato, crescer, porque eu vejo que é bom. Então, quando eu tenho uma família atenta e disponível, eu consigo encurtar caminhos. Eu consigo facilitar a minha comunicação de um conteúdo para uma criança, seja ela autista ou não, e com isso, ambos juntos, crescermos em conhecimento, maturidade efetiva e, certamente, no amor, unindo a família. O vínculo e o espaço seguro podem até ajudar na hora de explorar o conhecimento, mas nada melhor do que um ambiente específico para aprendizagem, com conteúdo ideal e profissionais. Até porque, aqui, muitas vezes, o que pode falar mais alto é o coração de mãe. Tá cansado, Henrique? Olha aqui pra mim. Tô cansado. Quer fazer mais lição? Não. Não pode brincar. Tem dias que ele faz 3, 4 lições. Tem dia que ele faz 1 lição. Tem dia que ele não quer fazer. E aí eu não sou professora, eu sou mãe. Então eu obedeço os limites dele. A Rede Municipal de Ensino decidiu não retornar com as aulas presenciais esse ano. E desde março, quando paralisou as atividades, não ofereceu nenhum tipo de conteúdo aos alunos. E essa é uma preocupação da Renata. É a fase de alfabetização. Ano que vem ele iria para a 1ª série. O Henrique não reconhece as letras. Algumas crianças já fazem todo o alfabeto, já reconhecem os números, sabe sequência numérica. O Henrique não.